Antes de começar a aula, você quer saber como fazer um curso de SolidWorks via WhatsApp e com certificado, ministrado por um professor com mais de 10 anos de experiência com projetos, e ainda podendo aprender diversos softwares e conceitos de engenharia, por um preço praticamente irrisório e ainda podendo ganhar dias grátis de uma maneira muito simples? Então clique aqui no link da descrição do vídeo que eu vou te explicar os detalhes de como funciona, garanto que não irá se arrepender. E agora fique com a aula e não esquece de dar um like nesse vídeo, se inscrever no meu canal e ainda se quiser deixar um comentário, isso irá te ajudar para que você veja mais aulas minhas e adquira mais conhecimentos, agora fique com o vídeo. Boa aula! Olá meu aluno, aluno da Infinity Projetos Brasil, aqui quem fala é o seu professor engenheiro Thiago Lourenço Martins. Nessa videoaula vou lhe ensinar a criar um material novo no SolidWorks, e ainda criando esse material como fazer para que sua peça tenha o seu peso desejado. Para isso basta clicar em avaliar. Depois clique em propriedades de massa. E veja qual é o volume encontrado da sua peça em milímetros cúbicos. Assim basta copiar o valor encontrado e colarmos em uma planilha do Excel. Após colado o valor basta digitar o peso que você deseja que a peça fique. No caso queremos que nossa espada Excalibur tenha 15 kg, depois basta clicar em outra célula e criar a fórmula. Igual ao valor do volume dividido por 1. E mais 9 zeros na frente, para transformarmos o volume em metro cúbico. Agora clique em outra célula e digite. Igual à célula do peso. Dividido pela célula do volume em metro cúbico. Com isso teremos a densidade em quilogramas por metro cúbico, para inserir no novo material e o mesmo ter os 15 kg que desejamos. Agora dentro do SolidWorks clique com o botão direito do mouse no material que sua peça se encontra no momento. Agora basta clicar em editar material. Isso fará com que abra a lista padrão de materiais do SolidWorks. Feito isso basta clicar com o botão direito do mouse na região cinza e depois clicar em nova biblioteca. Agora basta digitar o nome da sua biblioteca de materiais, que no nosso caso será o Vibranium. E clicar em salvar. Feito isso clique com o botão direito na biblioteca criada, depois clique em nova categoria. E dê o nome que deseja. Agora clique com o botão direito na nova categoria e clique em novo material. E dê o nome que deseja, que no nosso caso será o Vibranium. Agora com um material clicado, ou seja em azul, clique no valor que aparece atualmente em massa específica. E digite o valor que obtivemos no cálculo do Excel, que no caso é 73.187,15 kg por metro cúbico. Vamos conferir se conseguimos deixar nossa espada Excalibur de Vibranium dos Vingadores com os 15 kg que queríamos. Clicamos em propriedades de massa e observamos a massa encontrada. Exatamente como desejamos, 15 kg. E finalmente criamos nossa espada de material Vibranium. Vibranium. Eu consegui. A um custo pessoal. Muito alto. Vale bilhões. Agora você pode criar seu próprio material, seja ele qual for. Te vejo na próxima aula, e se você gostou do vídeo por favor deixe seu like e se inscreva no canal, isso irá te ajudar para que você veja mais aulas que estou fazendo para te ensinar, e assim você irá adquirir mais conhecimentos e se tornar um profissional mais competitivo no mercado de trabalho. Até mais meu aluno!